Uma das principais perguntas que a torcida do Atlético ela vem fazendo nesse mercado de transferências é: O mercado de transferências vai possibilitar uma mudança de patamar do Atlético novamente? Que o Atlético suba alguns degrauzinhos nessa questão de ter um elenco mais forte, ter um elenco mais completo. E eu fico pensando no assunto e resolvi fazer um vídeo sobre essa ansiedade de mudança de patamar. Porque o Atlético nas últimas temporadas, eu acho que o que ele mais fez foi mudar de patamar, se tu parar pra pensar, de 2017 pra 2022, prestes a ser 2023, o time conseguiu dois títulos internacionais, um título nacional, um título intercontinental, né? Que acaba sendo a Leva em Cup, é, conseguiu alguns vice-campeonatos. Então, assim, fica muito claro que no Brasil não tem time que mude de patamar como o Atlético vem fazendo nas últimas temporadas sabe vem sendo algo realmente bem bem expressivo bem chamativo e eu fico pensando assim cara que pressa é essa de mudar de patamar de mudar de patamar de mudar de patamar porque eu acho que essa ansiedade para mudar de patamar às vezes ela atrapalha o processo sabe óbvio que o torcedor do Atlético quer ver o clube cada vez maior quer ver o clube cada vez crescendo mais mas se tu para para pensar é algo que já vem acontecendo mas eu entendo o que o torcedor do Atlético fala. Ele quer ver grandes contratações, ele quer ver aqueles caras de para aeroporto chegando no clube. Mas eu vou fazer uma pergunta antes de fazer o um Merchan e depois eu retomo a pergunta. Será que é o que o Atlético precisa no momento? Porque a gente viu o Atlético na temporada passada, por exemplo, chegando numa final de Libertadores, pulando algumas etapas, isso tendo alguns efeitos colaterais. Será que o Atlético ele precisa do grande reforço? ferindo quase que um, um caminho que o clube vem seguindo com um formato que o clube vem seguindo com um padrão de jogador que o clube vem seguindo então espera que a gente vai debater bastante sobre esse assunto mas antes eu vou mandar um abraço para evolução pisos united em KTO, e lembrando aqui embaixo você tá, entra na loja da centauro do canal Três Pontos, então você pode ir lá comprar a camisa do Atlético, comprar a camisa do Brasil, comprar tênis. Lembrando que está chegando o Black Friday da Centauro e já está abarrotado de promoção. Então, se você está buscando algo aí para sua coleção de camisa de tênis, não sei do que você está precisando, mochila, pode ir lá na Centauro, entra nesse link que já me ajuda bastante. Voltando a falar sobre, sobre o assunto, porque assim chegar na final da Libertadores esse ano, por exemplo, nos atrapalhou no Campeonato Brasileiro. Por quê? Era um clube que era um time na real, um elenco que estava focado muito num objetivo, e assim, mentalmente não estava preparado para estar dividido em algo tão grande. Pô, a final da Libertadores é algo que naturalmente se concentra muito muita atenção, muita expectativa, muito tudo, o Campeonato Brasileiro ele acabou ficando de lado. Por que eu tô citando esse exemplo? Porque quando você ultrapassa algumas barreiras, você deixa algumas coisas para trás. E eu não acho que o Atlético ele tenha que ficar mudando de patamar em relação a reforços toda a temporada. O Atlético de 2021 para 2022, ele já fez a mudança que era necessária para o momento atual do projeto. Quando você para de olhar para o banco de reservas e ver jogadores da base completamente questionáveis, e começa a ver opções melhores, Opções mais prontas já é, um, já é uma mudança de patamar. Quando você vê ali disputa em basicamente todas as posições do goleiro ao ponto esquerdo, já é mudança de patamar. Quando você vê é, seus jogadores indo para uma Copa do Mundo, já é mudança de patamar. Quando você vê o um mercado começando e todos os clubes olhando para os seus jogadores, já é mudança de patamar. A mudança de patamar ela vem através do padrão que é jogador jovem, jogador que tem muito futuro, jogador que vai render esportivamente, mas também em algum momento vai dar um rendimento financeiro muito legal. É esse o padrão que o Atlético precisa investir em jogadores como Coelho, jogadores como Canóbio, jogadores como Roque, jogadores como Vitinho. Quando o Atlético fala em contratar o Vitinho definitivamente. Eu acho que é um baita acerto. Eu acho que talvez seja o grande acerto do Atlético na janela, além da manutenção do Terance e de uma base, obviamente. Porque o, o, o Vitinho é tudo que o Atlético representa: jovem, talentoso, capaz de nos ajudar, capaz de decidir jogo, com personalidade. É esse perfil que eu quero ver de jogadores vindo para o clube. Me desculpe, mas eu não quero ver o Juliano. Do Corinthians vindo pro Atlético, ah, Thiago, mas o Juliano pode ajudar? A questão é: vai ajudar a que preço? E eu não tô falando preço financeiro. Eu tô falando como um cara mais consolidado, como um cara mais pronto no mercado, que naturalmente representaria uma mudança de patamar, ele lida com a oportunidade de jogar no Atlético. Vocês já pararam para pensar nisso? Porque, assim, um Juliano chega no Atlético, não faz uma boa temporada, na outra temporada tem um Grêmio querendo ele, sabe? Um Marinho chega, não faz uma boa tempora temporada, tentando pegar o um mosquito aqui, tem um São Paulo querendo ele. Então, assim, esse tipo de jogador, eu olho, eu acredito que, que de alguma maneira pode ajudar. Mas eu tenho mais dúvidas do que certezas. Isso me incomoda. Eu prefiro olhar para um, sei lá, para um jogador jovem que está buscando o um momento foda na carreira dele, do que esse jogador de 500, 600, 700, mil que vai chegar e a gente não tem noção do retorno. Sabe? Então, assim, eu olho para o mercado, eu gosto muito mais da estratégia do Palmeiras, que é trazer um Tabata, um Merentiel, um Flaco Lopes, jogadores desse perfil em outro momento, torce Vegas, é Rafael, Scarpa, e esses jogadores desabrocharam no clube do que uma estratégia Corinthians, do que uma estratégia São Paulo, que é pagar muito para jogadores caros, Daniel Alves e tudo mais, e não dá o retorno. A mudança de patamar que o Atlético ele tem que fazer de 2022 para 2023, na minha visão, é desenvolver os jogadores que estão no clube. O teto do Vitor Roque não é esse. Esse garoto ele pode render mais. Ele pode entregar mais. Então é me apegando a isso que eu acho que o Atlético ele pode ter um centroavante melhor. É a mudar o patamar dos jogadores que estão ali. O Coelho, a mesma coisa. Ah, o Coelho ele errou muitas decisões ao longo da temporada. O Coelho ele pode ser um ponta-melhor? Então beleza. A gente vai trabalhar para que o Coelho seja um ponta-melhor. Canóbio, vindo de uma Copa do Mundo, pode ser um ponta-melhor? Então, eu vou trabalhar para que o Kanobi consiga associar mais, consiga criar ali cenários melhores para ele render, para ele ser um grande jogador. Então, assim, a gente está falando de um cenário que é a mudança de patamar, vir através dos jogadores que já estão no clube. O Atlético ele tem poder, o Atlético ele tem projeto para fazer com que os jogadores que atuam hoje no próprio Atlético sejam jogadores fodas o atlético contratou esses jogadores com esse pensamento de crescimento desses caras crescerem junto com o clube desses caras crescerem junto com o um projeto que vem sendo desenvolvido então a mudança de patamar ela vai ser por exemplo trazer um alex duarte um Alex Duarte que é um garoto já desperta interesse do futebol europeu não é trazer um sei lá um balbuena Balbuena já tem tá outra fase da carreira já tá num a gente vivenciou muito isso no nosso gol, né? A mudança de patamar do Atlético no gol, e eu acho que aconteceu de 2021 para 2022, não foi contratar um goleiro mais consagrado que o Santos. Foi olhar para o clube e perceber que você tinha um goleiro que vivia um momento de uma ascensão muito maior, que seria o caso do Bento. E a gente viu um Bento de 2022 agarrando mais que o Santos de 2021. Então, assim. Não significa que a gente não tem que contratar reforço nenhum. Eu só acho que o perfil dos reforços... Ele não deveria mudar. Eu acho que o Atlético precisa de alguns vários reforços. 8, 9, 10. Principalmente para o seu banco de reservas defensivo. Mas eu acho que não é trazendo caras... Não é consagrados, mas... Caras que têm um perfil diferente do que o clube vem apostando. Que a gente vai conseguir... Chegar num patamar que a gente tanto sonha. Porque esses caras desse nível. Eles não vão vir para Atlético. Eles vão para outros clubes. Que tem mais dinheiro. Que tem condição de pagar mais salário. Então você não tá pegando os fodas. Desses jogadores mais velhos. Desses jogadores mais experientes. Você tá pegando o que sobra. Mas dos jovens. Com uma boa prospecção. Com um bom scout. Com uma boa análise de mercado. Você pode pegar os fodas. Ou você pode pegar os que tem potencial para virar foda. E a partir da estrutura do clube, do que o clube oferece para cada um, aí, beleza. Você tem mais condição ainda de pegar esses caras e transformar eles em foda. É apostar no processo, não é apostar na pressa, não é apostar em algo que já tá consolidado. O processo ele é muito gostoso de acompanhar. A gente já viu vários jogadores evoluindo. Então, ao invés de pensar em contratar um volante, não sei da onde, apostando Cristo ao invés de contratar um atacante, não sei da onde, cara, pensa ali no Romo. Sabe? E, e é assim que eu acho que o Atlético vai ter um perfil, uma cara, uma identidade. Não é buscando nomes caros no mercado.